Pessoal, bom dia. Vamos para mais um vídeo. Pessoal, ele está com esse Citroën C3 2010, se não me engano, 1.6, 16 válvulas, automático. Esse carro é do Washington, ele veio através do canal. Esse carro reclama de uma batida de válvula, como vocês podem ouvir, ó. E consumo. Então a primeira coisa que a gente faz é medir a pressão da linha. Esse carro está em marcha lenta, já está quente o motor. Ó, pessoal, Lucas, põe aí 1000 RPM. É que é chato mesmo, pessoal, colocar em 1000 RPM. Não, mas ó, ele dá os dois bar. Porque aqui, ó, conforme a literatura, 1000 RPM tem que dar 2 bar, 2000 RPM tem que dar 3 e 4000 RPM tem que dar 4. Lucas, põe em 2000. Vamos lá, 2000. Não vai? Agora ele não está dando 3, não, está dando menos de 2,5. Tem que dar 3. 4000. Ele tá com uma deficiência realmente na pressão. Então a gente vai continuar o diagnóstico aqui, assim que tiver a posição a gente já reporta para vocês. Até já. Aqui no C3 do Washington, a gente passou orçamento para ele. A gente vai trocar a bomba de óleo, tá? Kit correia dentado completo, mais os tuchos e a ajuda da tampa de válvula. E as velas, ó, a gente não previu o quê? A bomba d'água, você vai filmar aqui, ó, tá vazando. Foi até bom a gente abrir, ó lá. Vazando bastante. Isso aqui é aditivo, tá? E as velas também bem gastas mesmo, tá? Bem ruim mesmo essa vela. Então é isso, a gente vai ter que passar um complemento. Eu vou esperar para ver mais se vai aparecer mais alguma coisa. Então, a princípio, bomba d'água, aditivo, água desmineralizada e jogo de velas. A gente vai complementar. Então, assim que tiver a novidade, a gente já retorna. Pessoal, aqui no C3 do Washington, já trocamos a bomba de óleo. O Lucas limpou tudo aqui para pôr o cárter, tá? A bomba de óleo nova, tá? Ali também já vai trocar a bomba d'água, mas depois a gente filma. Vamos primeiro fechar aqui embaixo. Aqui a bomba de óleo velha. E aqui o cárter já com a cola. Já vai aplicar ele lá, certinho. Vai aplicar e a gente já volta. Bom, dando continuidade aqui no C3 do Washington, ó. Kit correia dentada novo, já montado, tudo limpo, tá? Bomba d'água trocada, tá? Trocamos a bomba de óleo também, cárter já foi colado, tudo certinho, tá? A gente vai concluir agora a montagem aqui, vamos trocar as velas também, tá? Ferramenta aqui instalada, virabrequim e as duas aqui no comando, tá? Aqui e aqui, tá? Então agora a gente vai, já deu as duas voltas para ver se está tudo em ordem, já foi colocada a ferramenta de volta, e é isso. A gente vai dando sequência aqui, assim que estiver funcionando a gente já retorna, até já. Só aqui no C3 do Washington, a gente trocou a bomba de óleo, filtro de óleo, óleo de motor, lógico, aditivo do radiador, tá? Eu preciso ver, acho que foi só isso. Kit correia dentada, e lógico, cola do cárter, tudo certinho. Os tuchos não precisou. A gente testou o carro, andamos, porque ele não teve mais barulho de motor.
Perfeito. Então a gente vai devolver os distribuidores e vamos tirar da OS do cliente, porque não houve necessidade. Que a gente pôs mais para o desencargo, porque a gente ia montar a parte de baixo, que a gente sabia com certeza que estava realmente com problema bomba, tá? E vamos deixar o tuchinho aberto. Se tiver problema já está no orçamento. Realmente não precisou. Ainda bem, melhor para o cliente. Ele não vai ter que investir mais. Pelo contrário, vamos tirar, né, do orçamento. E é isso. Aqui, pessoal, a gente está fazendo o escaneamento do sistema antes de entregar, né, para ele. Tá? Vamos ver aqui. Ó, por enquanto, nenhum código de falha. Gerenciamento do motor e assim por diante. Vamos lá, esperar. Já vai acabar aqui, ó. Acabou. Vamos ver? Nenhum código de falha, pessoal. Aí, ó. Tudo ok. Então é isso. Vai encerrando o vídeo por aqui. Quem gostou, dá um like e compartilha. Obrigado, até o próximo vídeo.